Olá, gente do canal do Cícero e da Madalena. Nós estamos aqui diante da Catedral da Praça Central da cidade de Conceição da Aparecida. Um lugar de pessoas acolhedoras, cafeicultores. Toda a região aqui é voltada para o café. E fiquei sabendo, através de umas pessoas que eu conheci nessa minha vinda para cá, que agora também estão plantando tomates aqui na região. Haja vista que até nos pediram para mim, para Madalena, para a gente conseguir algumas roupas, sapatos, para que essas pessoas daqui da cidade, ou melhor, que estão aqui na cidade trabalhando, possam ter uma ajuda, já que a situação não está boa para ninguém. O tempo, como vocês estão vendo aí, está um tempo fechado, infelizmente, devido o tempo que não está chovendo, né? Está acontecendo isso daí. Aqui nós estamos na praça central da cidade. Eu vou descer aqui para vocês terem uma noção. Um lugar tranquilo, como eu estou falando, de aproximadamente 10 mil habitantes. Depois, para ter certeza, o certo seria dar uma olhadinha no Google para a gente saber quanto tem a população aqui. Mas eu acho que dá uns 10 mil, se der, habitantes. Aqui nós temos se eu devia chamar isso de chafariz ou coisa nessa linha, mas até posso chamar assim. Eu creio que minha época de festividade é ligado aqui. E conforme toca a música, esses bicos jogam a água. Isso é o que eu tô achando. E segue-se a canção. Ali nós temos uma agência bancária. Já abaixo eu sei que tem sorveteria, porque eu já vi. Temos ali, que é difícil numa cidade grande, nós temos ali um pé de romã. E como vocês podem observar, o pessoal aqui circula muito pouco. Não creio que seja pelo coronavírus. Eu creio que é o jeito mesmo das pessoas aqui, porque agora estão trabalhando, né? E conversando com uma das pessoas que lida com café, me disseram que já terminou a campanha do café. Na praça da cidade nós temos, se não me faz de memória, esse pé aqui, que pelo jeito não é mesmo, é de um pau-brasil. Como toda cidade do interior, reina essa calma, reina esse sossego que vocês estão vendo, né? Nós temos aqui dois lugarzinhos que a gente fica conforme o pessoal se reúne no final de semana. Certeza absoluta que eles vêm para cá, as criancinhas vêm brincar, as pessoas vêm conversar. Essa praça aqui, pelo visto, é bem frequentada no tempo de festa. Uma vez eu passei aqui com a minha esposa, a Madalena, e realmente tinha uma festa aqui com carretas de som, pessoal se divertindo, e a coisa estava muito boa. Para quem gosta, estava um prato cheio, como a gente fala. Mais um outro lugar aqui. Como toda a cidade interior, a praça parece que segue um certo padrão, né, gente? Mas a gente percebe que há mesmo uma grande diferença, assim. A gente vê que já passei aqui e estava muito mais animado. Mas devido ao que está acontecendo, fica estranho. E hoje é segunda-feira também, né? O pessoal está trabalhando ainda. Também tem esse lado aí que eu alguns chegando em casa. E eu me esqueci de falar e a Madalena fez uma boa observação. Hoje estão chegando da roça, uma banda, tá? Temos aqui algumas palmeiras imperial, como vocês podem ver ali. Volta de onde eu iniciei é devagar. Eu vou
falou e é verdade. Agora é a época dos anos brancos. Eles pegam cigarra, pegam lagarta. Ali mesmo tem um. Ué, é uma cigarra que tá comendo? É. É uma cigarra, em casa ali é uma cigarra. Tem um prato cheio ali, hein? Registrei um pouco do Sendo Cidade para vocês.